E muitas vezes eu vejo isso, que as pessoas elas se mantêm em relações fracassadas para não viver o que elas acham que seria o fracasso de estar solteiro ou o fracasso do fim de uma relação, né? A que custo? E eu, quando eu mergulhei no seu conteúdo também, uma coisa que me toca muito é como também é perverso que é isso. A gente aprende, eu amo essa sua frase, de que os homens aprendem a amar muitas coisas. E as mulheres aprendem a amar os homens, mas ao mesmo tempo tem um lugar de contenção, porque eu sinto que a gente também vive numa cultura do silêncio, que é você tem que amar só o homem, mas contenha-se, né? Então, desde que a gente é criança, assim, não fala muito alto. Então, assim, você não pode falar para o cara que você gosta dele, porque senão você vai ser carente, vai assustar. Você não pode chamar Oferecida. de fofo, oferecida, você não pode convidar para sair, você não pode pedir em namoro. Né? Isso também, pensando na cultura, eu comecei a prestar atenção como toda virada do ano, primeiro eram as revistas de fofoca, agora são os sites, tem os pedidos de casamento e os casais famosos felizes vestidos de branco em réveillons carérrimos pedidos em casamento. Não tem nenhuma mulher que virou para o cara e falou: escuta, estamos morando juntos já há 4 anos, vamos casar? É sempre a gente aqui na prateleira esperando o cara pedir. Então, você tem que amar em silêncio para não assustar. Depois, se você se incomoda com alguma coisa, você tem que relevar, porque o homem é mesmo assim, porque ele estava cansado, porque se você falar, você é barraqueira, você está pressionando. Então, no fim, é uma cultura que coloca o amor lá em cima, mas que cala a gente, né? Quais são os efeitos desse silêncio, dessa cultura do silêncio no amor para nós mulheres? O silêncio tem gênero. Nós mulheres, como eu falei, aprendemos a nos calar para manter o bem-estar dos outros e das relações. Nossa, Carol, mas é claro que você fica sozinha, você só reclama, você exige demais do cara. Homem é assim mesmo. Olha, às vezes ele tá grosso só porque ele tá nervoso com o trabalho. Então, sempre se pressupõe que nós somos responsáveis, em primeiro lugar, em se fazer ser escolhida, em segundo, manter esse homem, transformar esse homem. E o silêncio é uma estratégia, tá? Que é exigido de nós mulheres. Enquanto a gente cala o nosso mal-estar e a nossa raiva, a gente aprende o quê? A voltar esses sentimentos para a gente mesma. Por isso que mulheres implodem psiquicamente, é comum que a gente chama de transtornos mentais comuns, depressão e ansiedade. Homens se calam para se manter bem avaliados perante os pares na casa dos homens. Então é a famosa broderagem, aquele amigão lá que trai, mesmo que a mulher seja amiga, mas ele a coberta. É aquele cara, por exemplo, que posta vídeo que ele gravou com menores de idade, que não poderiam dar consentimento, com uma mulher bêbada, nos grupinhos do WhatsApp, e que o cara acha ridículo, mas não fala nada porque é o amigão dele. E por aí vai. Então, assim, sobre a questão do silêncio, a gente aprende desde pequena a nos calar para manter o bem-estar dos outros e das relações. Então, o sucesso nessa prateleira do amor é uma metáfora que eu criei para tentar entender o dispositivo amoroso. Então, a ideia é de que nós mulheres nos subjetivamos na prateleira do amor. Assim como tem uma prateleira do supermercado, você passa, tem produtos que estão na frente, em geral, são escolhidos, estão, tem os que estão lá pro fundo, a gente nem olha. Então, essa prateleira, ela é mediada por um ideal estético, que é branco, louro, magro e jovem. Então, a primeira coisa que a gente precisa pensar é que o ideal de beleza se transforma historicamente. Então, hoje a gente tem o ideal de magreza, mas século XVI era gordura. Só pessoas muito ricas, vamos colocar assim, da aristocracia, tinham uns quilinhos a mais, era um distintivo social. Então, veja, então esse é o primeiro ponto. Até o começo do século passado, nascer bonito ou feio era uma questão de sorte, comparado com esse ideal. Com o capitalismo, tornar-se bela passou a ser um dever, ou seja, deixou de ser uma característica estética para ser um dever ético. Então, por exemplo, vejam que as próprias mulheres fazem isso. Gente, seu cabelo tá até bonito, mas está muito ressecado. Você está precisando dar um banho de creme. Eu ouvi de um médico meu falar, mas você está trabalhando tanto, você tem que ter mais tempo para se cuidar, para se perfumar. Falei, gente, Então, naquela época. a ideia de cuidado e que é vendido nas redes sociais é o skincare. Gente, você pode estar linda e estar com a cabeça ferrada, com seu emocional lascado. E muitos psicólogos reproduzem essa crença equivocada, né? Então a mulher hoje veio, sei lá, botou qualquer roupa, nossa, a autoestima dela tá baixa. Tem nada a ver, gente.
Então, acho que esse é um ponto importante. E por que que isso é forte? Porque o capitalismo precisa fazer com que a gente se sinta muito mal com o nosso corpo para consumir. Por isso que cada dia mais existe um produto, uma coisa. A ideia é que você nunca fique satisfeita, que você sempre busque se transformar quase num avatar. Por quê? Porque o corpo é um capital matrimonial para as mulheres, é um capital simbólico. Vejam que as mulheres postam foto nas redes sociais, e aí, gente, cada um posta o que quiser. Mas é importante perceber isso como um fenômeno social. Então, nunca é assim, hahaha, normal, é sempre fazendo boca, fazendo caras, e com filtro, e mostrando assim as formas do corpo e um pedaço do peito. É isso, é a gente se colocando na prateleira. É isso que é incentivado que a gente faça, tá? Então, acho que esse é um ponto importante. E aí, é importante dizer também que se constrói nos homens brancos e negros preferências e preterimento. Em geral, mulheres que estão no lugar ruim da prateleira são preteridas afetivamente. Então, mulheres negras, mulheres gordas, mulheres velhas. Eu estou entrevistando agora mulheres dos 50 anos, elas me dizem: virei, fiquei invisível. Parece que eu não sou mais mulher, ninguém me olha. Mesmo no Tinder, quando eu falo a minha idade, o cara não quer mais nada. Deixei de ser mulher, entendeu? Mulheres indígenas, mulheres com deficiência, elas são vistas só como uma mulher que é para comer e que não é digna para ser assumida. Então, para as mulheres que estão aí nessas categorias me ouvindo, saibam que não é um problema de vocês. Vocês vão estar assim, mas o que que eu fiz de errado? Nada, isso é o machismo. O machismo na sua interseccionalidade, que transforma você em um objeto para ser comida e descartável. E aí, uma coisa importante é que as mulheres, então, se esforçam, muitas vezes se auto-objetificando, para estar num lugar lá bom da prateleira. Só que, no É, fundo, a eu prateleira. até te marquei, né? Porque eu achei tão sincrônico. Eu vi um episódio, tem uma série que chama Rugido, da Apple TV, que são várias crônicas sobre questões do feminino. E tem uma que chama A Mulher que se Colocou na Prateleira. E Não, sem muito dar muito simbólico. spoiler, mas ela começa com a mãe arrumando a menina bem americana, assim, para esses concursos de beleza. E a mãe fala para ela: se eu tiver que escolher entre você ser inteligente ou ser bonita, eu sempre escolho que você seja bonita. E daí corta, essa mulher é escolhida por um cara e ele fala para ela: eu fiz uma prateleira para você. E ele faz uma prateleira e fala para ela: você vai sentar aqui e eu vou te olhar. Você é tão maravilhosa, extraordinária, você não merece uma vida ordinária. E ela vai para essa prateleira porque ela acha que é o grande prêmio, é um troféu, ela se coloca como um troféu, né? Então, é uma loucura, porque a gente quer estar num bom lugar da prateleira para sair dessa prateleira do supermercado e ir para a prateleira do troféu. Não é nem para gozar da vida, né? Não, e até muitas mulheres têm dificuldade de gozar sexualmente, porque elas ficam tão preocupadas com o olhar desse homem que está olhando para elas, que elas não conseguem se ligar num corpo vivido, da experiência corpórea delas, entendeu? Agora, uma coisa importante para dizer aí para soltas é que, mesmo que você seja, gente, a Gisele Bündchen nova, ah, estou bem na prateleira. A prateleira é ruim para todas nós, é pior para algumas, certamente. Mas é ruim para todas nós. Se a gente sobreviver aí essa pandemia, envelhecer, a gente vai para um lugar ruim da prateleira. Se você tiver um filho, seu corpo vai mudar. Se você tiver um acidente, ficar, sei lá, com uma cicatriz no rosto, no fundo a prateleira é boa para os homens, porque eles são eleitos como avaliadores físico e moral das mulheres. Por isso que, quando um cara termina, machuca tanto a gente. Não é só o término. É como se a gente tivesse sido reprovada na avaliação do nosso valor.